Opa, e aí galera, meu aqui. No vídeo de hoje eu vou falar sobre reguladores de tensão. Deixa eu pegar uns aqui. Aqui, ó. E assim, pra que que eu vou utilizar um regulador de tensão? O nome meio que já explica, né? Ele regula uma tensão, né? Então você tem uma tensão de entrada e você quer uma tensão de saída regulada para algum valor específico, né? E assim, um exemplo é você tem, por exemplo, esse aqui é um regulador de 5 volts, né? Vou falar mais dele depois. Então você tem uma tensão de entrada, até um range até de X, né? Então você tem um valor máximo que você pode colocar nele de tensão, e aí, se você fizer toda a ligação certa, ele vai distribuir, ou seja, ele vai liberar uma tensão regulada de 5 volts na saída, né? Isso é muito importante para projetos, principalmente quando você mexe com USP, porque o USP ele é bem sensível, né? Então é sempre bom você ter a tensão certinha ali, que você lê no datasheet, né? Então é super necessário. Um monte de componente necessita de um regulador de tensão, né? Vai depender muito da sua aplicação, mas em geral, o que o regulador de tensão faz? Ele tem uma tensão de entrada, né? Então a tensão vai entrar aqui. Aqui dentro ele tem um resistor variável, então basicamente ele vai variando esse valor de resistor para bater com a corrente e a tensão, para que ele vai mudando essa resistência para que a tensão de saída seja sempre tipo 5, por exemplo, né? Se aqui é de 5, então você vai entrar com 10, ele vai dar um valor de resistência ali, vai ficar mudando esse valor de resistência para sair 5. E a energia que sobra disso, né, a que você não está utilizando, ele vai dissipar por forma de calor. Então é por isso que ele tem essa barra de metal aqui atrás. E tanto quando você liga errado um, ele fica bem quente, né? Mas em geral não é para ficar tão quente, né? Tá. E o que a gente vai fazer no vídeo de hoje? O vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como utiliza um regulador de tensão. E indo mais sobre como eu vou utilizar o regulador de tensão, eu vou ensinar vocês também a lerem datasheets, né? O que é um datasheet? Datasheet é um documento feito pelo fornecedor desse componente, né? Que ele vai delimitar todos os parâmetros técnicos sobre esse componente, né? Então, se você está querendo fazer um projeto, você, putz, será que eu uso esse componente? Será que ele vai servir para o meu projeto? Você abre o datasheet, lê se as informações batem, ou seja, pessoal, eu quero usar uma entrada de 12 volts no meu projeto, né? Porque um componente lá precisa de 12. Aí você vai ver lá, beleza, esse regulador aguenta 12 volts na entrada? Sim, aguenta, beleza. Putz, o meu, sei lá, eu vou ter que ter um componente lá que ele vai, que por algum motivo ele tem que puxar 2 ampere. A corrente aguenta 2 ampere? Daí ele distribui uma corrente tipo maior de 2 ampere. Aí você vai ver esse tipo de coisa, vai depender das suas aplicações. Então vou ensinar vocês a lerem. Vou começar com o básico, depois vocês podem ir explorando mais e eu vou mostrar o quão é fácil você achar essas informações, né? Então vamos lá. Por que eu tô falando disso, né? De procurar. Porque eu tenho esse exemplo aqui, ele é muito bom, eu gosto bastante dele. Esse regulador de tensão aqui, ele é um regulador de 5 volts para 3V3. E qual que é a questão dele? Ele é um regulador bem completo, ou seja, ele é plug and play, você vai ter um cabo de entrada, um para o GND e uma de saída, tá tudo funcionando, perfeito. Mas qual que é o problema dele? O preço. Ele é bem mais caro que os outros. Nesse aqui eu paguei R$ 12, em um único só, 12. Esse aqui, que é um regulador também que regula uma tensão para 3V3, eu paguei algo como 30 num pack com 10, né? Então, assim, quando você vai aplicar um projeto, às vezes é mais confortável você utilizar esse regulador, mas também é tipo, putz, o preço, será que bate? Eu acho que é melhor usar esse aqui, né? Se você precisa de algo mais barato. E eu vou ensinar vocês também, além de vocês economizar o dinheiro de vocês, é aumentar o conhecimento de vocês, porque isso aqui, ele tem, esse regulador, ele utiliza tipo um desse aqui dentro dele, que é essa área aqui, ó. Talvez não dê pra mostrar, que é esse pequenininho. E basicamente tudo em volta são os componentes, são o circuito necessário para que ele funcione bem. E eu vou ensinar vocês como fazer esse circuito que funciona bem utilizando mais barato, né? Então vocês vão fazer do jeito seguro, de acordo com o datasheet, e que daí você não vai prejudicar o seu sistema e fica tudo de boa.
Então vamos lá. Eu vou mudar aqui a tela pro navegador para vocês verem, pra vocês me acompanharem, né? Ok, estamos aqui no meu navegador e eu vou começar primeiro fazendo a montagem desse aqui, que é o LM117, né? Ele é um regulador para 3V3. Então vamos lá. O que você tem que fazer? Basicamente você vai lá. Isso assim você pode achar procurando, né? No, na internet, tipo, se você não sabe, se você não tem ideia nenhuma de regulador, primeiro pesquisa na internet, reguladores 3V3, você vai achar uma lista lá, e aí você vê, de acordo com o que você consegue achar na sua área, se tem nas lojas próximas, se você consegue achar na internet por um bom preço, e a partir disso você procura, né, datasheet, como é que se utiliza. Então vamos lá, eu tenho aqui um LM117, 3V3. Eu pesquiso o nome aqui. E ele vai já dar um datasheet aqui, né? Então, beleza. Quais são as informações que eu quero pegar do datasheet para eu poder utilizar esse carinha aqui? Primeiro é quanto que ele aguenta na entrada, que vai na entrada de tensão, né? O que vai ser muito importante para os seus projetos. Então, por exemplo, vamos voltar lá no exemplo que eu vou utilizar uma fonte de tensão de 12 volts, né? Vamos ver se ele aguenta 12 volts, que eu vou fazer uma demonstração para vocês depois, para ficar tudo certinho. Então vamos lá. 12 volts, primeiro a gente tem que procurar input voltage, né? Vai provavelmente estar aqui. Ó, tem aqui já. Normalmente você vai descendo, né? Aqui, essa primeira tela da primeira página dos datasheets. É um resumo. Né? Basicamente ele vai pegar tudo ali e vai resumir nas informações mais importantes, né? Então vamos lá. Eu venho aqui e primeiro, como eu falei, eu quero o input voltage, input de entrada, né? Então a tensão de entrada. Ele diz aqui que o range máximo dele é 15. É 15 volts, né? A gente está utilizando o LM117, não o TLV, mas, né? Também é as mesmas coisas. Então é importante notar aqui que ele diz o Eout, né? Que é o I na eletrônica utilizado para corrente, né? Ele basicamente diz que ele vai conseguir distribuir na saída uma corrente de 800 mA. Então também é importante notar nos seus projetos, fazer um balanço energético ali, né? Tipo, beleza, quanto que o SP gasta, quanto que esse tal componente gasta, vamos ver se bate tudo ali certinho, né? Então beleza, 15 volts, ok, a gente vai utilizar uma fonte de 12, então tá beleza. O próximo que a gente vai ver é o pinout, né? Ou seja, qual pino que simboliza o quê? Porque no regulador de tensão ele não define, não tem nada escrito ali direito, então a gente tem que procurar qual pino é. Então aqui a gente tem embaixo, que é o pin configuration functions, não vai estar no mesmo nome para cada aplicação, mas você consegue se virar, né? Assim, isso é uma dúvida que eu sempre tive e ainda bem que eu tive um profissional para me responder. Um salve pro Andrei que me ajudou nisso. É que assim, beleza, essa aqui é a configuração que a gente tem, que, né, ele é desse formatinho aqui. E tipo, qual a orientação? É essa parte para frente ou essa parte para frente? Basicamente, ele vai sempre pegar da parte onde você tem as escritas para frente, né? Então você vai imaginar ele de acordo ali. Então, olhando para frente, né, a gente vê que o primeiro pino ali que está lá embaixo é o pino de ajuste ou o GND. Esse aqui é um regulador não ajustável. Existe sim reguladores ajustáveis, né, onde você coloca uma resistência ali e você consegue ajustar a tensão de saída. O nosso é fixo, né? Ou seja, ele é um regulador de tensão 3V3. Então, o primeiro vai o GND, o segundo vai a saída e o terceiro pino vai a entrada, né? O que é o que a gente vai precisar, basicamente. Agora, por fim, a gente vai procurar o circuito necessário para a nossa aplicação. Qual que é a nossa aplicação? A gente quer entrar com 12 volts e sair com 3,3, né? Ou 3V3. Então, a gente tem que procurar, normalmente está mais lá embaixo. Eu já vi aqui que está em Application Implementation, que são as aplicações e como é que você vai implementar esse circuito, né? Então a gente vai descendo, eu não vou clicar lá direto para vocês verem, aqui ele vai ter umas informações, vai ter as temperaturas, né, de acordo ali, vai ter curva de tensão, corrente, que é, se você quiser mesmo saber se vai aguentar no seu projeto, é sempre bom você dar uma olhada, né? Várias informações.
A gente vai descendo aqui no 9, beleza, as aplicações. Ele dá uma típica aplicação. O primeiro ele fala para ajustável, né? Que não é o nosso caso, a gente não está utilizando um ajustável. E aí, pum, ele dá esses aqui, System Examples, né? Os exemplos de sistemas. E o nosso é fixo, né? Então entra 12, sai 3v3, não muda nada. É o mais simples, na verdade. Então o que que é? Você vai, na entrada, você vai colocar em paralelo um capacitor. E na saída também, para dar um capacitor, os dois de microfarad. Eu não tenho, ele diz ali tântalo, eu não tenho um capacitor de tântalo de nesse valor. Então eu vou utilizar um eletrolítico mesmo, né, desse tipo aqui, ó, que tem polaridade, né? Tanto que para você ver a polaridade de um capacitor desse tipo, é só você olhar no o risquinho aqui. Então eu vou utilizar dois aqui, já vou separar. E vamos lá. Bem por cima, o que é um capacitor? Ele armazena energia. Só que ao armazenar energia, quando você está guardando, tipo, basicamente você tem uma tensão de entrada. E você vai guardando um pouco dela, basicamente você está nivelando os picos de tensão. Se der um pico de tensão, essa energia, um pouco dessa do que passou, né, do que não era esperado, vai para o capacitor. Então o capacitor, além de armazenar energia, ele é utilizado para filtrar tensão. Eu não vou falar muito de capacitor porque não é a ideia dessa aula. Depois eu pretendo falar mais, né? Quando eu fizer uma série mais focada nos componentes básicos da eletrônica, né? Mas a gente vai utilizar aqui. Então eu vou fazer esse circuito, né? E aí vocês vêm comigo e a gente vai testar tudo certinho, beleza? Vamos lá. Voltei aqui, galera, e basicamente, vamos pensar. A gente tem que ter uma entrada, que ele chama de VIN, né? Então ele tem que ter um VIN, um GND e um output. Então primeiro eu vou colocar um buzzer para. Um buzzer não, vou colocar um jumper que define a entrada, né? Então vou deixar bem colorido, né? É a entrada, vou colocar na trilha positiva aqui da proto, né? Tá na trilha ali, positiva. Então beleza, temos entrando, vou colocar o regulador no meio da proto para vocês verem. Né? Tá ali bonitinho. E aí vamos lá, né? O que que definia o negócio? Na entrada, você tem que ter um capacitor em paralelo. Eu vou deixar também ali no canto a ligação, né? Você tem que ter em paralelo um capacitor que vai do positivo para o negativo, né? Então ele vai do positivo no IN, né? Então ele vai do positivo para o GND. Então eu já vou colocar aqui. Ele tem que ter uma perna no positivo e outra no negativo. Então ele já vai. O negócio vai entrar aqui. Ele já vai pro negativo. O negativo é o primeiro já, então vou já colocar ali. Então ficou algo tipo assim, né? Eu não sei se vai dar pra mostrar bem, mas ele. Talvez de lado assim? Não sei. A perna positiva dele tá na trilha e a negativa tá no. Na porta GND mesmo ali, né? Ok? Então a gente já definiu a da saída. Perfeito. E aí lembrando, né, você ainda tem que ter um jumper que vai da entrada para a entrada do regulador mesmo, né? Então deixa eu colocar um branco aqui. Vou colocar ele aqui e um na entrada da direita. Perfeito. Então a gente já tem uma entrada. Vou colocar também o um negativo aqui. Vou colocar no outro lado para não confundir a gente. Então a gente tem esse aqui da som da fonte, né? Então o caminho laranja e o caminho roxo vão ser os que eu vou conectar na fonte. Agora vamos ver a saída. O GND eu vou deixar por último, que é o mais simples, que é só conectar com o GND aqui embaixo. Isso. A saída, então, ele vai ter que ter um caminho que sai da um capacitor que ele vai paralelo com a saída com o GND. Então, saída com o GND, eu vou tentar colocar ele aqui atrás, que é o mais. Aspas enormes, ele é o mais simples, né? Coloca ali. Coloca ali. Ok. Pronto, ele tá ali o capacitor, ele ficou bem feio, mas. É pra dar certo. E tirar agora um cabinho pra eu poder medir, né? Atenção, se tá tudo certinho na saída. Vai ser o cabinho verde. E por fim, como eu falei, eu vou tirar um.
Eu tenho que conectar o GND do regulador com o GND da fonte. Junto, né? Para eles estarem na mesma referência. GND com GND. Vou colocar na trilha aqui embaixo. E da trilha aqui embaixo eu vou tirar um outro cabo. Eu vou colocar tipo um cinza. Para eu poder medir no multímetro. Então tá aqui. Cabinho verde e cabinho cinza vão no multímetro. Cabinho laranja e cabinho roxo vão na fonte. Eu vou pegar as coisas aqui rapidinho e já Tá, volto. beleza. O que eu vou fazer aqui, eu vou da fonte, né? Eu vou utilizar esse adaptador aqui, que é bem útil. Então ele vai entrar, eu vou conectar o plug da fonte aqui. E ele vai distribuir nesse borne aqui. Então ele tem uma polaridade, né? Então vou colocar aqui o negativo no, na portinha negativa dele. A positiva de acordo com a positiva aqui. Vou colocar aqui. Tá meio difícil de encaixar, peraí. E aí com borne, né, normal, você tem que parafusar as pontinhas, né? Só para prender as pontas. Então beleza, a gente já tem uma entrada aqui e eu vou utilizar. Para isso eu vou utilizar essa fonte 12 volts, 2 amperes, né? Normal. Então eu vou conectar ela ali na minha bancada. E tá conectado aqui atrás. E agora a gente tem um plug da fonte que a gente vai conectar ali e vai fazer a medição. Agora eu vou pegar o meu multímetro. E vamos ver se tá funcionando. Vou conectar aqui as coisas no multímetro. Se você percebeu, eu tô gravando no mesmo dia que eu gravei o vídeo das pontas de prova, né? Então tá tudo meio largado ali. Eu vou colocar as coisas certinhas aqui. Tá, conectei aqui. Então, como eu falei, o verde é o positivo e o laranja, o cinza é o negativo, né? Vou colocar aqui. Eu vou medir tensão, então vou colocar no modo tensão. Vocês vão conseguir ver daqui. Vou colocar no modo tensão e eu vou colocar em 20 volts, porque é a minha faixa de medida que eu vou colocar. E tá medindo zero, tá tudo desligado. Agora vamos ver o teste real, né? Tá tudo aqui. Ok, eu voltei aqui e eu tive um problema, eu conectei, era o capacitor não tava bem encaixado. Então sim, ele tá regulando ali algo de 3v3, ele dá umas quedinhas ali, mas ele fica constante ali em 3v3. Assim, você tá pensando, putz, mas eu queria 3v3 exato. Então você tem que considerar que tem muita perda quando você faz em protoboard, né? Protoboard é bem complicado, as conexões não são tão boas, né? Quanto seria soldar realmente, né? Então sempre ter isso na cabeça, mas sim, a gente conseguiu fazer aqui. Seguindo o circuito do datasheet, a gente conseguiu fazer ele regular aqui para 3v3. Né? Então, vamos lá, que agora eu vou fazer o circuito do de 5v para vocês verem também. Bora lá. Tá. Voltamos aqui, galera. E basicamente a gente vai colocar agora pro outro regulador, que é o L7805. Ele é bem famoso. Né? É sempre bom também colocar datasheet. Se você tá procurando datasheet. Né? E beleza. Ele apareceu aqui um datasheet padrão dessa série de regulador. Então, né, a gente está utilizando esse aqui. A gente vai fazer um ali para ver as configurações que a gente precisa. Ele já tem como eu falei, um resumo. A gente vai passar aqui mais rapidinho, né? Mas ponto a se levar, ele tem uma corrente de até 1,15 ampere, que é melhor que 800 mili de 3v3, né? Vamos lá. O pinout já é mais diferente, né? A gente tem ali o primeiro, então o primeiro é input, o do meio é GND e o último é output, que eu acho que é o formato padrão até. Que eu acho melhor, na real, que faz mais sentido na minha cabeça. Tá, então vamos lá. Ele já tem aqui embaixo uma aplicação, muito bom. Aí também é bom a gente ver o input voltage, ele vai de 5 até. Quer dizer, se a tensão de saída é de 5 até 18, né, o nosso é 5, ele aguenta até 35 volts. Então esse regulador é mais parrudo que o outro. Né? 35 tá ótimo, perfeito. E a gente vai utilizar 12, né? E aqui ele vai. A ligação é a mesma, só que ele
Ele recomenda um capacitor de 0,33 micro e um outro de 0,1 micro. Eu não tenho esses valores de capacitores. Então eu vou utilizar também os de 10 micro também, normal. É o que temos. Então agora a gente vai voltar para a bancada para vocês verem como é que é o diagrama também. Bora lá. Ok, voltamos aqui. E bom, de novo, né? Vou colocar o básico aqui. O regulador no meio. Vou colocar os lados, né? Então, positivo e negativo da fonte. Vai vir aqui. E a gente tem que pensar que. Então, agora a gente tem um de entrada. É a mesma coisa, só que o GND não é mais o pino da esquerda, é o do meio. Então, basicamente, a gente fazer a mesma coisa. Um aqui da saída da trilha positiva vai no, na perninha do meio, que é o GND no caso. Acho que é mais fácil colocar o GND primeiro aí, a perna positiva, porque a perna positiva vai ser maior nos eletrolíticos. Também é outro jeito de você diferenciar a polaridade dele. Então, né? Dá pra ver essa perninha aqui, esse passo que ela deu. E. Também, né, como eu tinha mostrado antes, você tem que colocar um positivo no, na entrada mesmo, né? Então eu vou colocar ele aqui. Quero colocar atrás do regulador para não ficar poluindo muito de cabines na frente. Beleza? E agora, de novo, né, a gente tem que ter um paralelo com a saída, indo para o GND também. Então eu vou colocar um aqui. E tentar enfiar o negócio aqui. Não vai ficar meio difícil, mas é o que a gente vai tentar, né? Então, calma aí. As perninhas cruzaram aqui um pouco, mas é para funcionar, né? Coloca aqui, vamos tentar essa abordagem aqui, talvez dê. Acho que eu coloquei os dois ali, beleza. E vamos colocar um pino para saída que vai ser de novo o jumper verde, né? Porque é o que a gente estava utilizando antes. Ai, tá meio difícil colocar aqui, peraí. Nossa. Tá, foi. Ah, então já temos um jumper verde para saída. Vou colocar um jumper cinza escuro na saída do GND e colocar um pino para fazer a ponte, né? Deixar o regulador e a fonte na mesma referência do GND. GND com GND aqui. Beleza, então a mesma coisa, né? Vou arrumar aqui a fonte e o multímetro e vamos ver se deu boa essa ligação, né? Peguei o multímetro aqui. Acho que aqui ele já aparece. Vou colocar referente a 20 volts de novo. A gente vai ter que medir 5, né? Então tá no range. Vou colocar aqui. Com negativo, beleza. Agora eu vou conectar a fonte e vamos ver se deu certo isso aqui. 3, 2, 1, vamos lá. E como vocês podem ver, a tensão também ficou próxima ali de 5, né? Num 4 ponto pouco. Isso acontece também por causa do que eu falei da proto, ela é bem complicada. Vocês veem tanto que eu mexi ali no capacitor, ele já foi para um valor bem próximo de 5, né? Então sim, a gente conseguiu utilizar. Aqui ensinei como é que vocês dão uma lida no datasheet, né? Como é que você vai atrás para descobrir as informações básicas para os seus projetos, né? Então acho que é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. E lembrando, qualquer pergunta a gente responde o mais rápido possível nos comentários. Dá um like no vídeo e vê os outros vídeos das outras séries, né? A gente tem as séries dos controladores, né? Dos controladores ESP, também interessante. Eu e o Guilherme estamos fazendo bastante vídeo sobre isso. Eu também tenho uns vídeos fora de ESP, mostrei como fazer programação de controladores em outras plataformas e tal. É muito bom, recomendo. É isso. Obrigadão, gente. Obrigado por ver isso. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham aprendido isso, que é muito importante na aplicação de projetos, né? Porque nem sempre você vai ter atenção regulada, certinha, para sua aplicação, né? Então é isso, valeu, gente. Obrigadão. Tchau, tchau.